Não dá pra te levar nessa coisa, parça. Treinamento especial e as hormonas deles? Vai se fuder, vai. Vai sim. Não fala que eu não te avisei. Clara, quem eu tô procurando em madrugada mesmo? É o Carlos Monteiro, líder de um grupo de fazendeiros que tá tentando recuperar as terras que o exército tomou. Mas ele não vai querer te ver. Por que não? Ele é o que podemos chamar de velha guarda. Não gosta de forasteiros e não confia em ninguém fora a própria família. Ótimo. Relaxa. O Philly pode te ajudar. Ele é a sua porta de entrada. Ele tá na oficina dele, perto da pista de aviação Martinez. Nada é fácil. Nada que vale a pena. Suerte, Dani. Cansei de andar. Aí, cuida da máquina direito, hein? Graças. Oi, Clara. Alguma ideia de por que o exército tomaria uma estação meteorológica? Você tá no oeste, né? Tenho me perguntado o que acontece por aí. Procure algum computador. Deve ter um registro das atividades desse lugar. Beleza. Vou dar uma procurada. Cara, é colorido. É o Philly? Eu sou a Dani. Não. Nenhum Philly aqui. Oh. O que é isso nas suas costas? Sabe onde eu acho ele? Cerveja. Quem é que tá no comando? Tudo tem outro propósito. Pode ser? Pode vir aqui um segundinho? Segura aquilo apertado pra mim. Esse botão aí é perigoso. Tirou a mão. Bum! Então, por que veio aqui? Eu tô com a Clara, da Libertad. Ela não falou que eu vinha? Clara Libertad! São nomes grandes que você tá usando aí. Mas não vejo a Clara. Eu só vejo você. Então por que tá aqui? Tem família pra salvar? Filhos? Não. Então qual é a sua motivação? Quero tirar o dedo desse troço. E quero saber quem vai me ajudar a derrubar o castilho. Tá legal. Pode soltar agora. Então a heroína da Clara é? Heroína nada. Chorizo, funcionou, funcionou. Magia do filho, bebê. Quer a gente na Libertar? Vai precisar de Carlos Monteiro. Nosso alicerce. A família dele vai nos salvar. Legal. Me leva até ele. Não. Primeiro,
O filho precisa amar você. Segundo, a Monteiro filha precisa amar você. Monteiro filha? Tia. Chorizo, vem, amigão. La Espada, a filha dele. Até onde eu sei, ela foi atacar a plantação dos párias a leste daqui. Se gostar de você, tudo certo. Mas vai precisar de sorte pra achar ela. La Espada, rapaz, ela é uma fera. Da próxima vez eu quero brincar com essa mochila doidona. Não. Vê se não deixa o veneno te desanimar. Mas que palhaço. Oi, cavalinho. Vamos, não se preocupe, sou amiga. Philly? Quem é? Dani, sabe? A guerrilheira que você tentou explodir. Ah, heroína? Que bom! Como que é essa plantação? Ah, você sabe, charutos, roupa branca, jantar de gala, exceto com armas. Qual é a heroína da cidade grande? Você tá no oeste agora. É uma plantação. É um prédio velho todo cercado de tabaco. A Espada viu um tenente. Então, ela deve estar lá dentro. Do que ela tá atrás? Sei lá. Os Monteiros são discretos, heroína. E acho bom você tentar ser discreta também. E aí, Clara? Dona, já entrou em contato com o Carlos Monteiro? Mais ou menos. Parece que eu tenho que achar a filha dele primeiro. Ah, sim, a Camila. Faça o que for necessário. Precisamos dos fazendeiros do nosso lado se quisermos tomar o oeste. Indo pra lá agora. Te aviso quando encontrar o Carlos. Vai dar tudo certo, Dani. O Carlos vai te adorar. Essa tal espada não tá de brincadeira. Merda! Outro! Nossos cientistas criaram o vivio. Espada? Deviam chamar ela de lâmina. Que caralho está acontecendo ali? Napoleão é o filho. Melhor você não usar esse apelido.
Para! Por favor! Quem é você, porra? Dani, da Libertar. Você é a Monteiro Filha? Monteiro Filha? Maldito filho! Preciso falar com seu pai. A Clara quer fazer um trato. O nome da Clara não tem peso nenhum aqui. Você trabalha pra Clara Garcia? É filha do Carlos Monteiro? Por favor, não me mata. Pra onde é que foi o seu tenente? Promete não me matar primeiro. Ah, Caio Villarreal! Caio Villarreal! A ilha particular do José. Era o que queria? Não, mas é suficiente. E ele? E ele vai contar pro chefinho dele, o Castilho, que eu vou matar todos os tenentes dele, um por um, só por diversão. Daí eu vou libertar todos os párias fazendo aquele tabaco de merda, em nome do meu povo. E por fim, ele vai contar pro José que eu vou cortar a garganta dele bem aqui. E isso vai ser por mim. Acho melhor eu anotar tudo isso. Só fala pra aquele porco cuzão que a espada esteve aqui. E fala pros seus amigos que eles estão do lado errado. Vamos lá ver o papai. É melhor levar os cavalos pra fora. Ok. Parece que acharam os corpos que você fatiou. Vai ter soldado na nossa cola. Thank you.
foram embora. Lá se vai o plano. Vamos lá. Tô logo atrás. Mantém o ritmo e fica perto, tá? Ah! Vambora. Vamos lá. Devagar, calminho. Despistamos eles. Sim, tudo certo. Você cavalga bem. Você também não é nada mal. Onde aprendeu a atirar tão bem? Academia Militar. Dos 16 aos 21. Isso pode ser útil. Também faço um mojito de primeira. Só acredito depois de provar. Não tomo nada além daquela porcaria da fossa séptica do filho faz tempo. Eu prefiro nem imaginar essa coisa aí. Parece que o Castilho deixou as coisas bem difíceis por aqui. Na real, o sobrinho dele que tá dando problema. A gente chama esse babaca de Napoleão, ele pequeno. Pequeno Napoleão? Fofo. Ele é pior do que o apelido sugere. Os Monteiro vivem por aqui há 200 anos. Agora ele transformou tudo em campo de trabalho forçado para aquela merda de viveiro. O José faz o povo trabalhar sem parar, com uma arma apontada para a cabeça. Inclusive meu pai. Ele passou muito tempo naqueles campos. O veneno deixou ele doente. Não que ele fosse admitir. Agora está organizando uma revolução própria. Você vai precisar da libertar se quiser deter o Castilho. Você não é a primeira a dizer isso. Meu pai é mesmo orgulhoso. Só confia na família. Ou você é um Monteiro, ou nada. Resumindo, então, eu tô fodida, é isso? Eu não sei. Você tem um quê diferente. Não é como os outros que a Clara mandou pra cá. Talvez ele goste de você. Talvez. Onde fica esse seu acampamento, hein? Falta pouco. Tá com pressa? Não, não. Tá tudo bem. Tava precisando me exercitar. O que tá rolando? Você tá no oeste agora, guerrilheira. A espada e a heroína! Vou ver vocês vivas. Foi moleza achar ela, não? Não foi fácil, mas pra sua sorte, essa é das boas. Chegou bem na hora. Elhef tá cozinhando. Isso! Dale, pai. Essa, jefe, claro que sim, cojones! Dale, dale, dale! Vamos, vamos, vamos! Isso! Tá bom. Onde você tava? Sondando. Mentira, quem é essa? Meu nome é... Eu não falei com você. Calma, papai.
Essa é a Dani, da Liberdade. Eu tô cagando pra Libertar. Por que ela não tá vendada? Papai, olha a sua volta. São fazendeiros, não soldados. Quer que o chouriço vá lá explodir o Napoleão é pequeno? Opa, opa, deixa o chouriço fora disso. O povo precisa aprender a ser guerrilheiro, Camila. Conosco. É por isso que tô aqui. Pra mim, você não parece guerrilheira. Tem cara de turista. Se a turista fuder a gente, a culpa é sua, Camila. Ele te curtiu. Bem-vinda, Finca Monteiro, heroína. Vamos, chouriço. Guarda pra sobremesa, amigo. Vamos. Mas o exército tá no pé dele. Dani Trejo. Dani Trejo, do filme Machete. O Trejo de Hit e o Navarras de Desperado. Ah, vá merda, Juan. Corta essa, Dani. A gente se conhece há uma vida. Ele tá tentando me acompanhar na bebida desde que chegou. Bom, na verdade, ele não bebe. Mas ele tá aqui. Não é que eu acredite em você, mas se vocês são tão amigos assim, por que não ajuda o cara? Porque a única coisa melhor do que um Dani são dois Danis. É show de bola. Ele tá na fazenda de crocodilos Rei do Ambiente em Vareal. Corre! Dani, se prepara pra fazer sua melhor imitação de Erast Van Doren. Quem? Erast Van Doren? O famoso detetive russo nos livros de Boris Akunin. Conho, Dani, os livros dele foram traduzidos em 35 idiomas. Esquece. Tem um mistério pra você. Tá bom. O que aconteceu? Mandei os guerrilheiros buscar uma remessa de C4 em Rio de Plata. Eles sumiram. E não é por aí. Captei transmissões de rádio russas. Parece que os antigos aliados de Yara voltaram para ferrar com a Libertad. Acha que eles pegaram o C4? Não sei. É por isso que eu tô te ligando. Terás Van Doren. Tá, tá. Eu resolvo o caso. Alô? Eles atacaram primeiro, não? Quem é que tá falando? Não passa a barra! Eu vou desligar, babaca. Peraí. Só me responde uma coisa. Você reconhece essas falas? Claro, é do Rambo. Programado pra matar, né? Eu sabia! É você de verdade! Quem? O que você quer? Eu quero o que eles querem. E o que todos que vieram aqui querem. Nós que sangramos e sacrificamos tudo, queremos só uma coisa. Que o nosso país retribua o amor que temos por ele. O que você quer dizer com isso? Sinceramente, eu não faço ideia. Mas enfim, encontra comigo na base ultra secreta. Preciso de ajuda. Você não pode meter um ultra secreto e não me falar onde fica. Tá bom, tá bom. Península Ventosa. É pra ontem. Vamos lá. Clara, fiz contato com os Monteiro. E como foi? Bom, o Carlos não quer nada comigo, mas eu me dou bem com a filha dele. Acho que ela vai ser a minha porta de entrada. Você precisa entendê-los. Se tornar um deles. O primeiro passo é entender esse acampamento. Eu vou dar uma olhada na área. Tá, Dani. Se cuida, viu?